Oi pessoal, hoje eu tô aqui num formato diferente para poder ensinar vocês como que vocês vão executar o solfejo de vocês. Vou abrir aqui o programa que eu deixei com o solfejo. Então, aqui nós temos o nosso solfejo número 1. Primeira coisa que nós vamos fazer é a leitura métrica ou leitura rítmica dele. E como que nós vamos fazer essa leitura rítmica? A gente vai ler o nome das notas que estão aqui, ó. A gente vai ler estes nomes dentro dos tempos corretos, né? Tá vendo que tem esses números aqui embaixo? Cada número desse daqui significa um tempo, né? Então aqui debaixo de cada mínimo, ó, tem dois números, então tem dois tempos. E isso a gente vai marcar como se fosse um relógio, né? Como se fosse um reloginho. Sempre contando um, dois. Um, dois. A velocidade vocês que vão escolher. Então, primeiro, vou começar a fazer a leitura métrica aqui. Vou diminuir o volume aqui. Para não atrapalhar, coloquei no zero e vamos à leitura métrica do solfejo número 1, né? Começando a leitura métrica, fazendo esse movimento aqui com a mão, ó, embaixo aqui, ó, no apoio número 1, no alto número 2, ó, apoio, ó, 1, 2, 1, 2, tá? Um compasso de espera antes de começar. Então, um, dois. Dó, ré, mi, ré, mi, ré, dó. Vocês observaram que a velocidade, né, com que eu fiquei indo e voltando com a mão foi a mesma, foi uma velocidade constante. Ela não aumentou e nem diminuiu. Então, é isso que vocês têm que fazer. Vocês não podem ou acelerar ou reduzir o andamento de vocês. Isso vai ajudar demais, né? Deixa eu tentar colocar aqui para. Consegui ter um tempo de espera aqui entre a câmera e, né? Enfim, vamos colocar aqui um andamento, né? Começando aqui. Vez lá no início, dois, dó, ré, mi, ré, dó. Então é dessa forma que vocês vão fazer a leitura métrica, né? Isso é para vocês treinarem o ritmo que está aí neste solfejo número 1. Para vocês treinarem a métrica deste solfejo, né? Para vocês não embolarem o nome de notas e tudo mais. Então agora o solfejo, ele vai ser diferente. Nós não vamos apenas ler as notas, nós vamos cantar essas notas que estão aqui, né? Na altura correta, né? Eu não sou professor de canto, eu não vou analisar quem está afinado ou desafinado. Eu só peço para poder a pessoa tentar fazer esse exercício com coerência, né? Se a nota subir, tem que subir com a voz. Se a nota descer, tem que descer com a voz também, né? Eu vou colocar este solfejo para poder tocar aqui para vocês. Pra vocês verem. Aí.
graves. Dó, ré, dó, ré, mi, mi, ré, mi, ré, dó, dó. Se vocês acharem que tá muito rápido para vocês, vocês podem diminuir. Vou diminuir aqui o andamento. Vamos lá. Dó, ré. Marcando agora, hein? Vou colocar os compassos de espera aqui. Vou colocar uns três compassos aqui de espera. Aí já dá tempo de eu conseguir colocar na tela aqui e tudo mais. E vou colocar também um metrônomo, né, para poder ajudar a gente aqui, ó. Vamos lá. Dois, dó, ré, dó, ré, mi, mi, ré, mi, ré, dó, dó. Simples assim, né? Eu acho que com o metrônomo vai ajudar vocês melhor. Aí vamos fazer mais uma vez, solfejo número um. Um, dois, dó, ré, dó, ré, mi, mi, ré, mi, ré, dó, dó. Então, solfejo número um está feito. Vamos para o solfejo número dois. Solfejo número dois. Então, primeira coisa, nós vamos fazer a leitura métrica do solfejo número dois. Então, leitura métrica. Vamos lá. Para baixo, para cima. Um, dois. Dó, ré, mi, ré, dó, dó, ré, mi, fá, mi, ré, dó. Mais uma vez. Um, dois. Dó, ré, mi, ré, dó, ré, mi, fá, mi, ré, dó. Vou colocar na tela aqui para a gente conseguir fazer, para vocês conseguirem, né, ver melhor a forma com que é feito a leitura métrica, né, para vocês irem acompanhando aí nota a nota. Vamos colocar um andamento mais baixo aqui para conseguir colocar a câmera na tela. Um, dois. Tirar esse volume aqui. Vou colocar aqui, ó. Bem baixinho aqui, dois, um, dois, dó, ré, mi, ré, dó, ré, mi, fá, mi, ré, dó. Vamos mais uma vez. Tentem fazer junto comigo, né, para vocês irem aprendendo. Um, dois, dó, ré, mi, ré, dó, ré, mi, fá, mi, ré, dó. Agora nós vamos escutar como que é esse solfejo aí. Vou aumentar o volume aqui, o mixer, e vamos lá. Vamos ver como que é esse solfejo. Deixar aqui. Vamos lá do início, vamos com o metrônomo de uma vez. E vamos fazer o solfejo do número 2. Dois, um, dois, um, dois. Dó, ré, mi, ré, dó, ré, mi, fá, mi, ré, dó. Muito simples. Vamos mais uma vez. Um, dois, dois. Dó, ré, mi, ré, dó, ré, mi, fá.
isso aí. Eu espero que possa ter ajudado vocês a compreender melhor como que se faz o solfejo e vamos seguir com as nossas aulas.